tenho que contar essa história. De uma criança com fome nos braços da mãe. No céu tem pão. どこかに予備の…お客様、ところでお客様、ところでお客様、お客様、お客様、お客様、お客様、お客様、おはようございます、お客様。ピランよ、こんな言葉を知ってるか。アキアボディビルダーファー、ビル。スバル君、それって…失われたロストテクノロジー、いや、未来テクノロジーの携帯電話だ。かろうじて充電が生きてたみたいで助かったって言うべきか。 A few moments later。 E morreu. A few moments later. 私の名前は宇佐美瑞希。美術部に所属する中学2年生。彼の名前は内巻スバル。絶対助けてやる。 A few moments later. 意外と繊細な野郎だな。でかい図体の割に。まだ名乗ってなかったな。俺の名は、ミマサカスバルだ。覚えときな。お客様は、本当はちょうど2487288番目のお客様なんです。このお客様がいらっしゃったとき、お客様はちょうど2487290番目のお客様なんです。お客様？お客様は、ちょうど29年と81日ぶりのお客様です。お客様、お客様？お客様？お客様？お客様？お客様？申し訳ありません。こんにちは、お客様。お客様は星がお好きなんですね。お客様？お客様？お客様が不機嫌なご様子でしたので、お客様には特別投影をご覧いただきますので。Casa com cantoneira! Manda pra mim! Seu cuzão! Quantas mil tios você capturou com esse dinheiro? Seu lixo, filho da puta! Você podia ter largado tudo! Você podia ter um Charizard agora! Você tá limpando merda, seu filho da puta! Muito obrigado pela sua audiência e pela sua paciência por ser essa pessoa, filha da puta! No céu tem pão. No céu tem pão.